E aí, galerinha, vamos começar a nossa aula de arte. Nessa aula, vocês vão precisar do livro e a gente vai fazer as páginas 40 e 41, tá bom? Então vamos lá, continuando. Lembrando que tudo que a Probia vai ler, vocês têm que acompanhar com o dedinho da leitura. Então olha aí, onde está a setinha da Probia, coloquem o dedinho da leitura aí no livro de vocês e acompanhem junto comigo, tá bom? Histórias e personagens. Nas histórias, os personagens nem sempre são seres humanos, como pudemos ver na fábula A Raposa e as Uvas, em que o personagem principal era uma raposa. Além dos animais, também há histórias em que os objetos ganham vida. A história a seguir, de Vinícius de Moraes, é contada por meio de versos e tem como personagem principal um objeto. Então, pessoal, nas histórias não existem só personagens pessoas. Existem personagens animais, personagens objetos, que nem nesse que a gente vai ver agora, nesse poema do Vinícius de Moraes, que ele fez um poema em que o personagem é uma porta. Então, não é pessoa e nem animal, é um objeto. Mas várias histórias existem outros tipos de personagens. Certo? Igual a da raposa e das uvas que a gente viu semana passada. Vocês lembram dessa história? Que a raposa queria pegar as uvas e aí não conseguiu. A personagem era a raposa. Não tinha pessoa, personagem, apenas um animal. Então vamos lá. Exercício 2. Escute atentamente a leitura do professor e em seguida responda as questões. Então a Probia vai ler com vocês o poema. A gente vai responder os exercícios da página 41 e no finalzinho da aula tem um vídeo, tá bom? Para vocês ouvirem de outra pessoa contando o poema da porta. Então, sempre com o dedinho da leitura, acompanhando aí junto com a setinha da Pro. A porta. Eu sou feita de madeira. Madeira, matéria morta. Mas não há coisa no mundo mais viva do que uma porta. Eu abro devagarinho para passar o menininho. Eu abro bem com cuidado para passar o namorado. Eu abro bem prazenteira para passar a cozinheira. Eu abro de supetão para passar o capitão. Lá na página 41 agora. Só não abro para essa gente que diz a mim bem me importa que se é uma pessoa burra, que se uma pessoa é burra como uma porta. Eu sou muito inteligente. Eu fecho a frente da casa, fecho a frente do quartel, fecho tudo nesse mundo, só vivo aberta no céu. Então, esse poema fala do quê, pessoal? Fala da porta. Então, olha só algumas palavras aqui desse poema que talvez vocês não conheçam. Prazenteira, que fala aqui, ó. Eu abro bem prazenteira, é bem alegre, bem animada, bem simpática. Para passar a cozinheira. Eu abro de supetão, é de repente, eu abro de repente. Para passar o capitão. Fecho a frente do quartel. Quartel é a construção que serve para abrigar os soldados, certo? Bom, então vamos lá para o primeiro exercício. Quem é o personagem principal do poema? Pessoal, quem é o personagem que mais aparece no poema? O único personagem que fala do poema, quem é? É a porta. Muito bem. Ao longo do poema, podemos perceber várias ações. Sobre o que que elas falam? Pessoal, esse poema fala de várias ações. Sobre essas ações são do quê? Do que elas falam? Elas falam das funções da porta. E quais são as funções da porta? Abrir, fechar, fechar a frente da casa, não é? E o poema fala de tudo isso. Última perguntinha. Esse personagem é um objeto como todos os outros? O personagem do poema, essa porta aí do poema, ela
é um objeto igual a todos os outros? O que ela tem de diferente? Então, pessoal, ela não é um objeto igual a todos os outros. Sabe por quê? Porque a porta, no poema, tem vida. Ela sente como se ela fosse uma pessoa. Olha só que legal. Então, não, a porta tem vida. Pensa e sente como uma pessoa. Ela pensa quando ela vai abrir, ela pensa quando ela vai fechar, ela pensa para quem ela vai abrir, como ela vai abrir, tudo isso, tá bom? Bom, então agora, para encerrarmos, vamos ouvir esse videozinho. Ouvir e assistir, né? Acompanhem aí, espero que vocês gostem. Prazer, eu sou a Paula. Estou hoje aqui para declamar um poema lindo feito em minha homenagem pelo grande Vinícius de Moraes. Eu sou feita de madeira. Madeira, matéria morta. Mas não há coisa no mundo mais viva do que uma porta. Eu abro devagarinho passar um menininho. Eu abro bem com cuidado pra passar o namorado. Ai, eu abro bem prazenteira pra passar a cozinheira. Eu abro de supetão pra passar o capitão. Só não abro pra essa gente que diz, a mim, bem me importa, que se uma pessoa é burra como uma porta. Ah, eu sou muito inteligente. Eu fecho a frente da casa, fecho a frente do quartel, fecho tudo nesse mundo. Só vivo aberta no céu. Muito legal, né, pessoal? Bom, eu espero que vocês tenham gostado da nossa aula de arte. Se divirtam e lembrem-se que as portas, elas não são burras. Elas são muito inteligentes. Beijo! Até a próxima!